Começando mais um vídeo aqui no canal, o tour de hoje é aqui na loja Marisa do Shopping Rio Mar em Aracaju. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito, deixa o seu like e vamos conferir o vídeo.
esse foi o vídeo de hoje. Se você gosta de vídeo como esse e ainda não é inscrito no canal, já se inscreva para não perder nenhum conteúdo novo. Um beijo bem grande e fiquem com Deus!